There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I know. Aí esse nicho aqui, balcão, vai ficar ali embaixo. Olha que bonitinho. Pessoal, bom dia. Vocês viram aí, né? Meu esposo e o amigo dele colocando o canaletado logo no começo do vídeo. Aí agora eu vou mostrar pra vocês como tá ficando. Eu já tô organizando tudo. Tudinho. Porque eu já quero dar início, né? Em abrir as minhas vendas, tudo. Eu tenho bastante, graças a Deus, mercadoria, né? Espero que fique sem nenhuma. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho de como tá ficando. Meu esposo tá colocando, vai começar a colocar os cabideiros ali, porque agora eu vou contar a novidade pra vocês. Eu vou mexer com roupinhas infantil, né? De 1 ao 3 aninhos, eu quero trazer pra loja. Ainda não trouxe, mas eu vou trazer, né? Então, ele vai colocar os cabideiros ali, ele tá montando. Aí, eu vou mostrar pra vocês, ó. Tá uma baguncinha aqui. Ó. Tá uma... Eu vou virar o celular que é melhor, não dá pra mostrar assim. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Meu esposo tá ali, meu bem. Dá um oi pras meninas do canal. Ó, tá vendo? Ele tá colocando, montando os cabideiros que eu comprei na Shopee. Aí, ó. Tá vendo? Tá ficando assim. Aqui as caixas, né? As coisinhas da mudança. Já tem bastante coisa, ó. Já tá colocando no lugar. Aqui esse, um desses canaletados eu quero colocar aqui, né? Pra deixar naquela parte. Ainda minha esposa tá colocando as tampinhas, é, no lugar. Aí aqui eu quero colocar um canaletado pra pendurar minhas coisas, depois que fizer a repartição, pra ficar direitinho. O banheiro tá cheio. Ó, o banheiro tá cheio de coisas, né? Eu coloquei pra cá e tô tirando aos pouquinhos, ó, ali tem mais coisa. Tá um pouquinho de bagunça aqui. Aí, já tá, olha. Tudo bem? Já tá bom, já. Tá. Bem, olha, sim. Olha. Ó. Aqui eu liguei meu cheirinho com o presente que a minha amiga deu.
vendo? Aqui tá meu manual. Meu manual de sobrevivência. Ali meu celularzinho tava escutando um louvor agora, dei um pause. E tá ficando assim, gente. Aí aqui, esse tapete, eu vou fazer uma... Ali perto de onde vai ficar a vitrine, ali naquela parede, eu vou colocar ele até embaixo. Vou colocar minha logo e o laço, né? E pra ficar perto da vitrine, vai ficar bem legal. Aí tô organizando tudo, ó. Essa tampinha aqui tá marcada com os pintor, pintou, né? E aí depois meu esposo vai trocar. Vai trocar ela direitinho. Então tá assim. Aqui tá minha cadeira. Tá um pouquinho bagunçado, mas eu tô organizando tudo. Aí eu vim mostrar pra vocês um pouquinho de como tá ficando. Daqui a pouco eu volto pra mostrar mais alguma coisinha. Aí fala agora também que vai ter mais vídeo, né? Pessoal, vocês escutaram aí meu esposo falando, né? Pra lembrar pra vocês que agora, graças a Deus, vai ter mais vídeo, né? Vou conseguir filmar bastante aqui, porque eu vou estar sozinha, vou conseguir pausar a música pra poder filmar, né? Pra vocês, então, assim, vai ter mais vídeo, vai ser bem legal. Vocês estão vendo que eu tô até com a cara boa, né? Cara de feliz, cara de gratidão. E é isso, agora vai ter mais vídeo, em nome de Jesus. Ficam aí, não desistam de mim, tá bom? Um beijo, até daqui a pouco. Estamos correndo aqui para montar os painéis. Tá um pouco bagunçado ainda, mas já tá criando forma já. A loja já tá aparecendo já o corpo de loja. Os nichos aqui vão ser fixados na parede. Os gancheiros. As colmeias vão ficar cheias. Essa grama aqui que a gente está medindo agora vai ser a decoração dessa parede aqui do canto. Vai colocar esse gramado aqui nessa parede. Ali já montou essa vitrinezinha com as bolsinhas e aos poucos tá criando forma. Voltei aqui para mostrar uma encomenda da Shopee que acabou de chegar. Com certeza é aqui para a loja, né? É. É aquela maquininha de colocar preço, sabe? Porque eu colocava com letra, com número, e minha letra não é bonita, não é boa. Aí, ó, chegou. Eu queria muito comprar um desse, né? Pra pôr, olha que legal, vem o manual, vem uma carguinha de tinta e a bobina vem cheia. Vem um recadinho deles. Ó, que legal. Ó, meu bem. Legal, tá vendo? Legal, né, gente? Eu vou testar ele e depois eu falo pra vocês, ó. Mas eu queria muito comprar um desse pra ficar mais uma coisinha mais direitinho, padronizada, né? Daqui a pouco eu volto com mais novidade. Gente, aqui passa tanta gente olhando pra cá. Da hora que a gente tá aqui, passou acho que umas 10 mães com criança, com vó com criança... É, tudo falando, nossa, vai ser uma lojinha, tá? Já doido pra conhecer, já doido pra fazer umas comprinhas. Pessoal, agora meu esposo tá furando ali. Ele vai colocar o tapete de grama ali. Ó. Ele tá furando, tá com paninho pra não sujar. Já volto pra mostrar pra vocês. There's not much to do. When all I can is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I want. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would.
still hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing. Oh, gente, a mãe tá ajudando o pai a colocar a prateleira, tá ficando gente, assim. Tá lindo. Mostra aquelas ali, claro. Vou. Ó, aqui pra embaixo. Cima. E olha aqui em cima, gente, que tem essas bolsinhas mais de adulto. E ó aqui, gente, a cereja do bolo. Coisa linda. Aqui a mãe colocou esse quadrinho assim, né? Ele se conecta ele na tomada, ele acende. Aí fica bem bonito. E aqui tá essa parede de grama. Ó. E aqui está eu. Ó. Claro, se despede do vídeo, fala que... Tá bom. Gente, obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Continua acompanhando o canal, que vai sair muita coisa legal, muita novidade que a gente vai estar trazendo aqui pra loja, que nem a mãe falou no outro vídeo. E é isso. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not